Olá, gente. Eu sou Ercília Queiroz, sou médica dermatologista, aqui de Fortaleza mesmo, e eu vim aqui apresentar para vocês um tema muito comum e muito discutido, que são as olheiras. A gente vai aprender um pouco mais sobre como tratar e a classificação das olheiras. Então, que olheiras você tem? É muito importante a gente saber hoje que o envelhecimento dessa região ao redor dos olhos, ele é um processo inevitável para todos os tipos de pacientes, sejam homens ou mulheres. E é muito importante a gente saber que há uma perda de volume e uma alteração da textura da pele desse local. Hoje, a literatura especializada no assunto classifica principalmente três tipos de olheiras. Primeiro, nós temos a olheira consequente ao acúmulo de melanina, denominadas olheiras melânicas, muito associada a uma herança genética. Por exemplo, homens e mulheres de cabelo e peles escuras têm uma maior tendência a ter olheiras melânicas. Além disso, está relacionado também a doenças alérgicas, medicações que dão alteração com a exposição ao sol, alterações hormonais como a gravidez e a amamentação, e também outras doenças hormonais relacionadas a problemas na tireoide, nas glândulas adrenais, dentre outras glândulas e órgãos no corpo. O segundo tipo de olheira seria por conta de uma hipertransparência que acomete a região da pálpebra inferior. Associado a isso, você tem também uma perda, uma redução da camada de gordura nessa região da face. Isso faz com que há uma maior visualização dos vasos nessa região, dando uma coloração azulada e arroxeada, bastante comum no consultório médico, sendo uma queixa muito frequente no consultório do dermatologista. Essa hipertransparência, ela pode ser piorada por conta de alguns fatores, por exemplo, estresse, insônia, algumas crises de rinite alérgica também contribuem para essa coloração estar mais intensamente azulada ou arroxeada, tá? E, por último, o terceiro tipo de olheira seria aquela em que há formação de bolsas e sulcos, que são as depressões na região da pálpebra inferior. Por conta do envelhecimento, há esse sombreamento que faz com que as olheiras fiquem bem mais visualizadas nessa região, tá? E a gente vai trabalhar um pouco e dar dicas em relação ao tratamento de cada tipo de olheira. Começando pelas olheiras melânicas, a gente tem várias substâncias disponíveis no mercado, como o ácido retinóico, a hidroquinona, o ácido tricloroacético, além de muitas outras substâncias que podem ser manipuladas sobre uma fórmula para paciente utilizar em casa, ou também pode ser utilizado sob a forma de peelings, exclusivamente aplicados pelo médico em consultório, né? Que são peelings que podem ter uma ação cáustica se você deixar muito tempo na pele do paciente, mas também que tem bons resultados. Além disso aí, existem os produtos disponíveis em farmácias já prontos, que a gente também tem muitas substâncias que ajudam no clareamento dessas olheiras melânicas. Além das manchas, é muito importante levar em consideração a flacidez no tratamento global dessas olheiras. Então, você também, além do tratamento para clarear, a gente tem que trabalhar a flacidez. E para trabalhar a flacidez, a gente tem muitas outras substâncias no mercado, também sob a forma de produtos, que podem ser voltados para esse tratamento, como a vitamina C, que está bastante em alta no momento, a raminose, Rafermine, além de muitas outras substâncias compostas aí nos produtos vendidos e manipulados. Tá? Além do tratamento das manchas e a parte da flacidez, a gente tem que atuar também na microcirculação. Hoje, substâncias que atuam na microcirculação são a cafeína, ginkgo biloba, o B-White, o extrato de orquídea, o Amamelis. Então, a gente tem muita coisa no mercado disponível para tratar e diminuir essa microcirculação.
E a gente também tem formas simples e fáceis de o paciente, de você fazer em casa. Como, por exemplo, você pode aplicar compressas geladas de soro fisiológico, de chá de camomila, ou mesmo aquelas compressas de gel que a gente coloca na geladeira e pode aplicar sempre que chega em casa, uma, duas vezes por dia, não tem problema. Além disso aí, a gente utiliza muito em consultório, tanto a parte da fisioterapia dermatofuncional, as esteticistas como as dermatologistas hoje trabalham muito a máscara de argila. Ela pode ser feita de uma forma bem regular e periódica para controlar as olheiras e ter uma resposta bastante satisfatória. E sempre aplicar a máscara de argila com um profissional adequado, mediante uma avaliação clínica individual. Além de todos esses tratamentos, a gente também tem que citar os lasers. Hoje a gente tem laser voltado tanto para melanina como para microcirculação e para melhorar a flacidez. Dentre todos os lasers que a gente pode utilizar, tem laser de CO2, tem érbio, uma alexandrita, tem laser, luz pulsada, o NDI, o Q-switched, tem muitas opções no mercado para a gente trabalhar e complementar esse tratamento. Além disso tudo, hoje a gente também tem como aplicar o ácido hialurônico, que é um procedimento bastante realizado pelo dermatologista, que consiste num preenchimento que a gente coloca nessa região do sulco, essa depressão que forma, dando sempre o aspecto de cansado, de você estar sempre com o aspecto de que não dormiu bem. Esse sombreamento melhora bastante com a aplicação do ácido hialurônico. É uma substância que a gente aplica em consultório, é uma aplicação rápida e prática. O anestésico é aplicado no local sob a forma de gel ou creme e o médico introduz a substância através de cânulas ou de agulhas, a depender do médico, né, da técnica. Mas é um procedimento seguro, feito com bastante precisão e com excelentes resultados. Além disso aí, é sempre importante você manter os cuidados em casa mesmo, diariamente, durante a maquiagem, após o uso da maquiagem no dia a dia. Então, aqui vão algumas dicas muito importantes no cuidado diário da pele. É importante você remover a maquiagem diariamente com demaquilantes, substâncias hipoalergênicas, geralmente prescritas pelo dermatologista, e você remove com algodão ou com lenços bastante delicados, que você evita o atrito nessa região e evita também que se deposite substâncias de maquiagem ao longo do dia que podem contribuir de uma forma negativa para as olheiras. Após o uso dessas substâncias demaquilantes, é muito importante você lavar o rosto com sabonete neutro ou sabonete glicerinado para remover qualquer impureza residual que fique, mesmo você aplicando a loção demaquilante ou adstringente. Após o uso dos demaquilantes, é muito importante você aplicar seus produtos adequadamente e sempre com o cuidado de evitar a entrada do produto dentro dos olhos, a fim de contribuir com essas manchas ou com qualquer irritação, tanto na pálpebra quanto dentro dos olhos. Além disso aí, a gente tem a maior ferramenta de combate às olheiras, a mais prática no dia a dia, principalmente para nós mulheres, que são o uso dos corretivos. É importante a gente escolher os corretivos faciais de consistência fluida ou cremosa, pela fácil aplicabilidade na região da pálpebra, como também pela textura, que é mais suave, que você pode aplicar, evitando assim o atrito e a fricção no local. E o atrito e a fricção também contribuem para a geração de manchas. Quando você for escolher um corretivo na região da pálpebra, é importante sempre escolher um tom de pele mais claro que a sua. Claro, às vezes a paciente tem uma necessidade de outros produtos nessa região, como o corretivo amarelo ou até mesmo outros produtos após o corretivo para corrigir essa olheira, mas essa avaliação varia de paciente para paciente.
E a aplicação, a técnica de uso do corretivo, ela é muito importante. E você tem que levar em consideração que você deve aplicar o produto com o dedo indicador, com pequenas batidinhas no local do rosto, e você aplica o produto na pálpebra inferior e estende essa aplicação até a região da bochecha, que você uniformiza o tom de pele e diminui a profundidade da olheira, dando um efeito bastante interessante, principalmente para quem gosta muito de maquiagem, que sabe que é importante a gente uniformizar o tom de pele e evitar que as pessoas reparem que você está utilizando um excesso de maquiagem. E por último, sempre aplicar um filtro solar, de preferência de cor tonalizada, ao longo do dia, para proteger contra os raios ultravioleta A e B, que auxiliam ainda mais no tratamento das olheiras melânicas, principalmente. Mas, claro, vai uniformizar o tom de pele e melhorar a textura da pele também daquela paciente que quer tratar a face como um todo.